7h25 agora. Infelizmente, mais um flagrante de descaso com a vida. Um motorista atropela um pedestre e foge do local sem prestar socorro. Aliás, outra vez: atropela, mata, foge na linha verde. Nós estamos falando da principal avenida de Curitiba, hoje, certo? A linha Verde ainda está lá sob domínio da PRF para supervisionar, mas já pertence à cidade, basicamente, né? Já é uma avenida de Curitiba. E aí? Uma variedade, né? Põe no ar. O pedestre de 39 anos tentava atravessar esta curva da linha verde no bairro Cristo Rei, em Curitiba. Jefferson Rogério Wolff foi atropelado por um carro não identificado. Chovia na região. Preocupados, motoristas pararam na pista e avisaram o corpo de bombeiros. Mas a vítima sofreu ferimentos graves na cabeça e não resistiu. Até o momento, a Polícia Rodoviária Federal não tem a menor ideia de qual carro atropelou... E matou o pedestre. O detalhe é que aqui no local apenas estas peças, que não ajudam na identificação, sobraram do veículo. Imagens de câmeras de segurança aqui da Linha Verde serão checadas pela Delegacia de Delitos de Trânsito, a Dedetran, responsável pela investigação. Os motoristas que pediram ajuda também não souberam indicar alguma característica do veículo que atropelou a vítima. Infelizmente, aí, a família dessa pessoa aí não vai saber quem, quem, quem causou essa tragédia.